Pessoal, saiu um vídeo muito legal do mesatenista Malong. É uma referência ao ano de 2016 dele, que foi um ano fantástico. Ele simplesmente ganhou vários e vários títulos. Para você que não sabe, o Malong é um mesatenista chinês. E ele se tornou campeão olímpico nas Olimpíadas do Rio de Janeiro, aqui no Brasil, em 2016. Galera, quem pôde acompanhar toda a trajetória do Malong, viu que ele era realmente um jogador favorito a levar o título e ele estava em um nível de jogo extremamente alto. Logo que começou as Olimpíadas, eu já tinha mais ou menos 90% de certeza que o Malong seria campeão. É claro que quando a gente está falando de Olimpíadas, tudo pode acontecer, mas o nível de jogo dele vinha vindo em uma velocidade muito grande. E você vai poder conferir nesse vídeo que saiu, vai lá, clica, confere, porque se você gosta de tênis de mesa e você gosta de um jogador que coloca velocidade, que ataca, que tem coordenação motora, esse vídeo é feito pra você. Então eu deixei o link dele aqui na descrição, vai aparecer também aqui no card, você pode só clicar que você vai assistir esse vídeo do qual eu tô falando. Uma coisa que eu fico extremamente espantado quando eu vejo o Malong jogar é a capacidade que ele tem de tá atacando, de repente a bola fica ruim ou a bola fica torta e ele para de atacar e coloca a bola na mesa. Você vai conseguir ver em vários pontos ali aonde não a bola, ele estava atacando ou estava recebendo um ataque, só que a bola não estava boa para poder atacar, para tentar fazer o ponto, e ele pega e passa a bola e continua a jogada. Quem pratica tênis de mesa há bastante tempo consegue saber que isso não é algo muito fácil de você fazer. Você ter esse autocontrole, você ficar analisando bola por bola, jogada por jogada, cara, é algo muito difícil. E eu não sei como o Malong consegue fazer isso. Se a gente olhar outros jogadores, eu não me lembro nenhum agora que tenha uma característica tão assim, tão forte como essa do Malong. Porque o Malong é rápido. Se você pensa em um jogador de velocidade, cara, você precisa ver os ataques que ele faz de forehand, o ataque de direita aqui, de drive, batida. É só ataque pesado, intenso, efeito, velocidade, independente da distância da mesa. Eu acho que um vídeo assim que faz recordação a 2016, esse é o vídeo mais bacana. É a história do Malong em 2016. Cara, não tenho o que dizer, é só ponto fera. Se você gostar do vídeo, comenta aqui embaixo, eu quero saber qual é a sua opinião. Eu achei sensacional esse vídeo do Malong. Mostra ele nas Olimpíadas, mostra ele em várias competições aí pelo mundo. É um vídeo super motivacional. Assim que eu assisti esse vídeo, cara, eu tive uma vontade gigantesca de jogar tênis de mesa. Você não tem noção. Porque você sente a emoção, você sente o tanto que o cara tá jogando muito e o tanto que ele... ele é de fato um mesatenista e eu diria que na atualidade hoje o Malong é um cara que se diferenciou muito. É um atleta que ele tá com um nível extremamente elevado e que ele começa a diferenciar o tênis de mesa de antigamente para o tênis de mesa atual. A gente consegue ver uma mudança muito grande. É claro que a gente tem ícones do passado que, cara, nunca vão deixar de ser ícones, mas o Malong, ele começou a diferenciar esses jogadores. A gente consegue perceber que nas competições o nível dele é muito elevado, porque ele está se tornando um jogador muito completo. Quando a gente fala de velocidade, intensidade de jogo, domínio, raciocínio, eu venho falando muito aqui no canal que a gente precisa, quando está praticando tênis de mesa, você precisa ter autocontrole, você precisa analisar as jogadas, você precisa ter paciência, você precisa treinar seus movimentos antes de partir para uma competição. E a gente consegue olhar no Malong exatamente esse equilíbrio, né? O equilíbrio que você tem entre você defender, entre você atacar, entre você saber contra-atacar o ataque do adversário, independente da competição que ele tá. Parece assim que o Malong não tem dia ruim para jogar tênis de mesa. É algo sensacional. Então clica no link do vídeo que tá aqui na descrição, vai lá, confere. Eu tenho certeza que se você gosta de tênis de mesa, você também vai gostar bastante de assistir esse vídeo. Ele tem aproximadamente 15 minutos, mas é muito intenso. Eu gostei muito de ver o vídeo. Então eu queria pedir para você se inscrever aqui no canal, porque sempre que eu ver um vídeo bacana assim, um vídeo que dá motivação, um vídeo que a gente consegue aprender muito com outros jogadores profissionais, eu vou estar compartilhando com você. Então se inscreve aqui no canal para você não perder essa oportunidade de estar assistindo outros jogadores, estar pegando conhecimento, porque a gente sabe que você observar no tênis de mesa é algo muito valioso e a gente consegue aprender demais
observando jogadores que têm um nível mais alto que a gente. Não precisa ser jogadores profissionais, jogadores top de linha, como o Malong, que se tornou aí um campeão olímpico. Às vezes você olhando um jogador do seu centro de treinamento, você olhando um amigo, seu professor, você trocando experiência no seu clube de tênis de mesa, é algo que vai te ajudar muito você aumentar o seu nível de jogo. Porque o tênis de mesa, pessoal, você consegue trabalhar ele dentro e fora da mesa. E a parte psicológica faz uma grande diferença em competição, em treinamento, em desenvolvimento, porque o tênis de mesa é isso. Então confere esse vídeo do Malong, você vai gostar bastante, eu tenho certeza, porque se a gente fala de um jogador que está mudando a história do tênis de mesa, está mudando o jeito de jogar tênis de mesa, o Malong é um cara que está escrevendo seu nome na história. Então vai lá e confere. Mais uma vez eu agradeço. Eu queria que você deixasse o like, porque fortalece muito o canal e me ajuda bastante a continuar aí produzindo esse conteúdo para vocês. E se inscreve aqui embaixo para você receber os próximos vídeos. Valeu? Muito obrigado e a gente se vê em um próximo vídeo. Tchau, tchau!